Marília, ela bota assim: Tiago, a estratégia é melhor da loja como um todo? Pois é, Marília, essa vantagem, todo mundo tem vantagem e desvantagem, certo? Eu não vou dizer o que é melhor, o que é pior, porque se você não tem uma pessoa que trabalhe com isso, se você não tem um conhecimento grande, você pode meter o pé pela mão e se atrapalhar muito, tá bom? Não é uma estratégia fácil, mas a estratégia que é mais utilizada nas grandes redes. Por quê? Porque o cara que está lá em São Paulo administrando uma drogaria no Amazonas, ele precisa saber no início do mês qual a previsão de renda dele para ele pagar a folha dele, tá bom? Então, por isso que ele lança a mão dessa estratégia, que é uma estratégia mais precisa, vou dizer assim, tá bom? Que aí você consegue unificar, né, o mercado como um todo em todo o Brasil. Não precisa você unificar só na sua loja. Mas se você, por exemplo, trabalha com, ah, Thiago, tem uma loja menor. Então, se você tem uma loja menor, você pode usar a estratégia de produto a produto, porque a entrada das as mercadorias, né, que você vai dar entrada não vai ser aquela muita quantidade. E por vezes, o próprio proprietário é a pessoa que vai precificar. É diferente das redes, que o gerente é um, o cara que compra é outro, o cara que precifica por vezes é outro, o cara que negocia o preço é outro, tá bom? Então, precisa também você entender essa estratégia como tudo. Certinho? Beleza? E a gente entra nessa estratégia, voltando um pouco para a estratégia de produto a produto. Aí eu também recomendo para vocês utilizar essa estratégia da loja toda, certo? Então, sempre medicamento, anota isso aí. Sempre medicamento você vai precificar com PMC. Sempre, sempre você vai precificar com PMC. Por que isso? Guilherme Souza, grande abraço, Guilherme. Obrigado, Guilherme, dizendo que meu curso é muito bom. Aproveitando aqui o aceno de Guilherme, né? Eu queria convidar vocês para duas coisas, tá bom? O primeiro é você participar do meu curso, gente. Meu treinamento é completo. Como montar uma farmácia.com. Como montar uma farmácia.com. Eu fiz algo que. Eu sei que o mercado, né, é bastante diferente, a gente não consegue, às vezes, pegar um trocado ali, um dinheiro, então por isso eu peguei o curso e parcelei ele em 12 parcelas. Então dá para você pagar bem tranquilo. É destinado para quem quer montar farmácia, é destinado para farmacêutico para entender o mercado como um todo e para quem também quer trabalhar como gerente, que você vai entender todas as estratégias ali da sua loja e você vai também poder ajudar o seu patrão, tá bom? E aí todo mundo junto tem mais lucro. Então, acessa lá, ó, como montar uma farmácia.com. Como montar uma farmácia.com. Então, quem está aqui, acessa. E eu vou fazer um outro convite para vocês, certo? Eu estou trabalhando agora com o Telegram. Então, acessa lá, ó, t.me/Thiago Miranda Farmácia. t.me/Thiago Miranda Farmácia. No Telegram, eu vou postar diariamente, certo? A minha vida, então, vai ser algo mais familiar aí com a gente, certo? O meu dia a dia, como é que eu faço na loja, quando eu entro na loja, quando eu chego, o que é que a gente faz, o que é que a gente trabalha, como é que a gente vai fazendo cada estratégia, tá bom? Então, me acompanha lá também no Telegram, t.me/Thiago Miranda Farmácia, tá bom? Beleza? Olha o que acontece com a gente. Até se chegar uma fiscalização, agora aconteceu, agora eu vou supor um medicamento Ivermectina. Ivermectina em abril, a distribuidora estava lhe dando 82% de desconto. Você comprava Ivermectina aí por 3 e uma fraçãozinha, você comprava Ivermectina por 2 e uma fraçãozinha, 4,50. Então tinha essa diferençazinha aí, mas vou botar aí R$ 4 você comprava Ivermectina, dois comprimidos. Hoje, se você abrir a carteira com R$ 8, você é capaz do fornecedor te dar risada e não te vender, certo? Ou seja, qual o PMC da Ivermectina? 17 uma fração. Você comprava por 2, vendia por 8, 9, vendia por 5, tá bom? Hoje, você está comprando ela por 8, 9, R$ 10. Aí o que é que você precisa fazer? Reduzir o desconto dela. Mas se você não tem essa estratégia de botar o medicamento no PMC, quando chegar o Procon na sua loja, você vai passar um vexame. Por quê? O Procon vai falar assim: poxa, você vendia aqui por 4 e agora você está vendendo por 18? Isso é abuso do poder econômico. Vou lhe multar aqui. Aí você vai ficar perdido e nem vai ter como conseguir conversar com eles. Mas quando você chega e traz assim: olha,
Esse medicamento aqui, eu posso vender até por 17. Eu vendia por 4 porque eu queria. Hoje, eu só fiz reduzir desconto, mas está dentro da lei ainda. Então, até para essa estratégia, ele facilita. E até quando você for correr atrás de uma nota ou for alterar o preço, é mais fácil você chegar lá no sistema e colocar, ó, medicamento X, e aí você já reduz o desconto, tá bom? Ou aumenta o desconto, certinho? Então, lembra sempre, estratégia de precificação para medicamentos vai ser sempre PMC. E aí vem o desconto.